Qual o anel? Tropa da couro. Couro. A tropa da coronel. Rajado de goca, ela joga na cara. De trem abusado, ligando pra nada. BBZ que te come, te deixa molhada. Te dá uma sarrada. O kit rajado. Piranha safada, cachorra ninfeta. Talete convida pra brotar na treta. Vem toda princesa pra dar buceta. Vestida de Fendi ou de Maria.